E é dessa forma então que se faz para tirar o som de bloqueio e desbloqueio de tela no Samsung A06. Para fazer isso, pessoal, painel de configurações, som e vibração. Vamos aqui em som do sistema e temos bloqueio e desbloqueio de tela. Então, se você não quer que ele faça um som quando você bloquear ou desbloquear o seu aparelho, é só desmarcar essa caixinha e pronto, pessoal. Quando você bloquear, ó, ele não vai emitir nenhum som. E quando você desbloqueá-lo também, ó, ele não vai emitir nenhum som ainda, ok? Bom, na tela final vai aparecer alguns vídeos que possa lhe interessar. Espero também ter te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.